Entendeu? Vanglorioso. Bora, Nave tá caralho, bora, ok. porra. Vou marcar ali no meio do MC só pra gente tentar a noção da distância. É, o baú do galpão a gente teria que ir por aqui, não vale a pena, que aí os caras podem cair no cone lá. Tá. Eu vou indo pro North Pad, vê se vocês veem ele, fechou? Vou subir no sentido do North Pad. Ele quem? Dreamfire. Ah, tá. Logo embaixo aí, ó. É eles? Embaixo é um cu? Mano, sei lá, viado. É, tá é, muito viado. Baixo. É, eu acho que é mesmo. Será que eles vão MC? Aqui, eu acho. É. Eu acho que eles vão vir daqui. Aham, eles estão muito baixo, velho. Vamos no North Pad, vamos no North Pad, então. Tá bom, tá bom, tá bom. Eles podem esticar se pra mais. Mas não tem como eles esticar, eu acho. É, é aqui. Foi um... Fechou, North Pad, ó. É, clone lá nas patas, o Van faz a casa e bate o beacon. Tá. E eu não sei o que eu faço. Let's go that way. Vou cair o clone nas patas. Não, viado, cai na casa, pô. Cara, eles podem fazer não, sim, o Van, isso o Van tá puxando vai... nós, tá ligado? Eles vão sim, estar na sim, vontade, sim, sim, opinião. Sim, sim, sim. É, o Van vai fazer a casa, o Van vai fazer a casa. Eu tô vai, a casa. Nós. Peguei scout. Bora, tem beacon, guys. Dá pra rotar isso aqui, mano. Sim. Você tá lutando a casa, né, Van? Sim. Tô de scout e vault. Safe. Que isso? Tá falando. Tinha coisa pra vault aí, nós. O teu scout não é nada. Ganhamos também. Até o beacon me avisa. Mas o cara pode puxar nós em, tá com dinheiro aí. Deixa, pode pegar pra tremer você, clã. Não vou pegar não. Deixa escutar, velho. Que... Só escutar mesmo, scout vindo. Você luteou raiva? Tá, eu só lutei a casa. Ok. Ele é safe, tá longe. Deixa eu escutar, velho. Tá. Já. Bora. A gente vai ter que craftar aqui e craftar checkpoint. Eu craftar aqui também? Ah. Tem por que a gente fazer nada. Vou craftar mochila porque não tem nenhuma foto no seu. Pega o raio aí, dá uma olhada neles. Dá uma olhada pra eles, eu vou lutear as bin no meio aqui. Vejo nada, vejo nada. Nada, nada, nada. Deixa eu, tem as pontas da esquerda pra pegar ainda. Pode pegar essas aí, eu já vou pegar do resto. Tem uma bem sua na direita ali, claro. Eles já fizeram MC, né? Ah, eu tô sem mochila, eu tô sem de shield, já. Né? Ah, mas tem checkpoint ainda, né? Aham. Não vejo nada. Eu não vi nada. Aqui. Vou pegar uma coisa aqui depois. O Assange morreu, hein? Quem já tá puxando? É ele lá. Mas faltou 10 pontos pra mim pegar shield, velho, pra fazer shield. Eu não vejo o Dreamfire. Os caras que vão drop pra nós, fala aí, cara. Mano, ninguém vai drop. Mano, o AMC não tá feito, viado. Craftar shield. Vou craftar o shield. Craftar o shield aí, quem puder. Eu não tenho ponto, só que eu peço. Dá o seu, então. Papo. Mano, eu posso. O quê? Dá o seu shield, vou craftar pra você. Smoker, sim. Smoker to craft. Valeu, valeu. Eu voltei zero, tá? Eu vou comprar a bateria, na real. O MC não tá feito até agora, velho. Pega um shield de aqui. Mano, os caras não fizeram isso. Viado, mas que porra é essa? Então, não, jogo, tá mano? Fechado, mano. Vocês viado, estão inventando, gente. Viado, tem. Pode ir pra lá. Também, pode, tá pode ver. Acho que não vai caçar. Acho que não vai fechar, velho. Acho que não vai checkpoint, mano. Não? Mano, a gente pode não, dar uma olhada no MC, porque ele é muito MC. Forte, viado. Aham. Uhum. Vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. Ô, Jair, você tá falando absurdamente muito baixo, viado. Sim. Mais do que, mano, absurdo. Aumenta a voz dele depois no teste, agora não eu acho que é isso, eu tô falando igual ontem, mano. Não tá, viado. Eu só voz tá de boa, de boa, de boa. Bora, vamos ver o que aqui. Depois aumenta a voz dele no Discord. Vai dando uma olhada, vamos pela direita, vamos mais pra cima. Ah, saíram agora da MC, guys, vamos checkpoint. Tá. Tá vindo pra cá, eu acho. Mas eu acho que eles vão pegar o bico. Deixa eles, deixa eles. Você tem Arcstar? Você tem Arcstar? Eles são. Não. Ah, não. Não quero, porque agora na hora de só smoke vão passar. Cadê eles? Cadê eles? Cadê eles? Que play de maluco, velho. Eles vão querer fightar a gente. Eu não sei se dá pra pegar essa zip, não. Eles... Dá, acho que dá, velho. Você tá longe pra porra. Não, aqui é em relação ao checkpoint mesmo. Ah, eles estão acionando o checkpoint ainda? Bora ver. Não. Acende ou sei lá alguém. Eles escutaram aqui então. O cara não tá muito longe, não, viado. Eles o van, dá pra ir, dá pra ir. Eles vão querer vir, dá uma olhada no checkpoint, cleana. Eu tô olhando eu miro eles, eu miro eles, tá? Eu tô de checkpoint, eu tô de. Tá. Pega scout. Os pontos, eu também tô de scout. Não tô vendo eles. Tá, fica aí, clean. Vou pegar os pontos. Tá. Eu tô com 3 shieldinhos, tem que passar um. Não, na real, eu vou craftar o shield aí, curando. Não vier, não vier. Vou dar um visor do outro lado, lá onde eles podem ser. Aham, verdade.
Não, eu preciso ir com o shield, mano. Falar só o necessário mesmo pra me escutar aqui. Dois de nada, checkpoint. Pode começar a craftar já. Tá aqui, eles estão aqui. Consegue atirar? Já, vontade de banga. Não, tem que sair. Mano, eu acho que a gente vai em cascata. Vem comigo, só desse checkpoint. Consegue sair, Ivan? Tentando. Tá muito close. Consegue saber? Eles estão close. Não sei mais onde eles estão. Eu tive que paredar. Tá. Passaram o time de banga, tá? A gente tem que montar, tá? Vou pegar o bus. Tá por baixo. Vem descendo. Smoker desce. Luta pra trás, Clone. Tem que lutar, Clone. Não sei se vou conseguir sair. Eu tô sem parede. Ok. Pegar a casa e vou mirar. Do high? Tem, do high. Maior posicionado que você. Vai andando como der então, não vamos pra definir o lugar não. Olha, eu dei 120 de dano, cara. Vou. Comeu o shieldinho. Eu queria cascata craftar, mas não sei se eles vão deixar. Vamos craftar mil, vamos craftar mil. Depois a gente sai de carro com atrasado mesmo. Pega os pontos só, nem para pra lutear, senão eles vão matar o van de lado aí. Eu tô com 3 medkits, tá? Tenho 2. Tá. Faço 2 de vida. Eu tenho que mirar pro Ivan aqui, ô Clone. Eita, não, tô de boa. Ali no cara da... O cara da TV. Tem que guardar essa vida. Não vejo ninguém. A gente faz o craft e vaza, viado. Vaza. Sempre tenha controle de quanto medkit vocês têm, mano. A gente vai estar muito longe pra gente. Sim, a gente tem. Olha a vida. A gente tem que ir pro craft agora, não pode parar pra mais nada, tá bom? Literal. Se pá, é melhor a gente castar no no-name do MC, também acho, velho. Eu tenho 40 pontos, cara. Acho que já vai te morrer. Vamos castar no no-name aqui, ó. Eu tenho um balão, tá, guys? A gente faz shield roxo, pelo menos clica uma vez. Um balão só. Balão e o resto. Chega kit médico, velho. Kit médico e shield, é isso. Vou fazer só o kit médico. Nós vamos sair pra cá, a gente tem que chegar aqui, velho. Mas é foda. Vou ver a ponta da direita, vai pro craft lá. A gente usa o balão do clone assim que acho que agora já, mano. Agora? Tipo, como agora, assim? Digo assim que a gente terminar. Craftar. Isso. Nesse período do jogo. Tem bateria craftada, Fênix. Ó, estouro. A arena tá quieta, gente. Fazer med kit já. Eu vou usar só um bagulho, vou deixar um pra vocês. O do shield aqui eu não vou mais usar, não. Pega o do shield aqui, alguém usa. Fazer outro kit, que precisa. Eu tô com um shieldinho só, tá? Se alguém tiver sobrando. Com 4 agora. Fiquei com 4, pega esse aí. Vou fazer uma vez, fazer o roxo e eu tô pronto. Preciso ir embora. Preciso roxo também. Craft o roxo, você consegue, mano? Não. Consegui craftar uma vez, na verdade. Bora. Vamos sair pelo Jurassic e a gente vai pegar aqui, de alguma forma. Achou que não vou craftar não. Bora, vira sua vida aí e fazer o balão, pode fazer o balão já. Enemy here. Fazer. Eu fiquei um tá, em Fênix. De vida. Tá, a gente sai aqui. O cara pode estar aqui, tá? Olha o necessário e olha aí, velho. Nosso macro é tentar chegar aqui ou no launchpad, tá? Um dos dois. Tá. Eu nem vou curar, velho. Eu vou curar agora. Ele vai fechar muito rápido. Tá, vai. Vamos pelo portão do... É full hat, não? É safe 2 ainda, sim. Safe 2, tá? Dá pra aquele se curar. Aquele portão lá? Portão lá? Aquele portão lá? Pode ser. É o mais rápido esse aí. Não é? É o mais rápido, tem que fazer. Acho que roda um kit aí, velho. Calma, eu tenho só um só. Tem o Fênix, né? Tem o Fênix também. Eu não quero chamar atenção agora, se possível, senão tem que fazer. É, vai ter que ser aqui mesmo. Mano, tem esse craft também. Ó, chegando lá você vai ter parede, né, mano? Já vai pensar numa parede se a gente começar a ser grifado e não tiver como ficar vivo. Se pá, a gente vai ter que forçar uma fight pro meu ping, tá? Se a gente tiver pressionado, forçar uma fight lá pra aquela casa. Ok? Vejo nada esquerda.
Dois nada, ó. Mano, é muito aberto o craft. Uma seringa medkit. Craft? Esse craft, pô. Não, não é. Eu já fingado o craft. Já foda. Não, não, não. Esquece, esquece, esquece. Quer passar por onde naquelas casas? Por aqui mesmo? A gente tem que chegar primeiro na safe. Ah. Ali no canhãozinho. Se tiver, se tiver suave, tem que dar uma olhada. E depois a gente quer jogar pra, ela, pra direita, que é o mais free. Só se tiver time no Prowler. Ah, tá aí, provavelmente não, vai ter time lá no Rai. Mano, tá? Esse paviado, a gente. Pronto pra fightar agora, hein? Sem se mostrar que a gente tá aqui, mano. A safe é lá em cima. É lá. Lá. Não tá vendo ninguém lá nas escadas. A gente não tem aqui. Balão, né? Não. Não, tá vendo, ninguém lá em cima. Tá, cuidado com o Prowler. Não vejo ninguém em cima também. Tem nas casas dos Prowler. Provavelmente, feitiço. Mano, a gente é borda, mano. Acho que a gente tem que tentar. Vamos tentar subir, mas se não der pra rotar, a gente não força não, mano. A gente tem balão, a gente foi. Subir Stormcatcher, né? Aham. Vamos tentar subir pra cá, ó. Eu não tô vendo ninguém. Tá. Nossa, a gente ficar ali é bom, mano. Let's reposition there. Sim. O time dos Prowler aí pode ver a gente subir. Ah, aquela safe que a gente tava no LCQ não. A gente joga pelo TP também, guys. Sim. Calma aí, vamos ouvir aqui. Perdeu. Tem uma fight aqui nas aranhas, não tem? Sim, aparentemente sim. Dá pra gente ir. Não tem como a gente só entrar na safe, mano. Aqui. É Vic TP. Não, tira, pode dar uma olhada, dá pra gente dar uma olhada aqui sim, Vai olhando pra, borda, Eu não vejo ninguém na borda. Calma. Não tô vendo ninguém nas casas verdes. Tem, mano, Tem time lá. Sim. Parado? Mahorais, tá vindo aí, cuidado, velho, se esconde. Tá. Deixa ela ver a gente. Acho que não é Diva já isso aí, minha só vi ela. Ela tá subindo em direção ao zip, tá ligado? Pode ser que eles fightam, aí a gente possa dar um TP aqui, É, subiu pra. Subiu em direção ao zip. Tem Kramer no jogo. Ah, tá. Tá, qual é o plano pra gente chegar aqui, ó? É a gente tentar paredar e ir com o gás. Não tem outro segredo, não tem outro jeito se a gente for jogar por ali. Tá ligado? É aquela mesma play que a gente já fez algumas pra vezes. Pra... Tá vindo. Acho que viu a gente. Tem um aqui, ó. Cai da pedra. Tiraram, voltei. Tô de vermelho. Sabe. Era. Esses caras tão fodidos. A gente já mostrou que eles não vão poder vir aqui. Tô indo pra cima aqui, guys. Primeiro, 15 segundos. Tá. Esses caras vão vir pra nós, tá? Tenho quase certeza. Pode ser. Tá fight aí, viado. Tá? Todo TP que a gente pega, a gente pega. Tem cara na escada, Vem andando, vem andando, aqui na frente. Tá direito, Vem andando. O time das costas assim que demora vai ser um problema. Ah, tá. Vem com ele. Tá clicando, guys. Vem com ele, vem. Dá um aí. Mais um. Vai, joga pelo time, guys. Bora. Calma. Podei dar, relaxa, viado. Vai, pega aqui. Tem a parede pra jogar, espera aqui em cima, o Van, espera aqui. Tem digital, alguém quer? Bora? Eu quero. Dropa insta. Valeu? Bora? Por baixo. Paredaram aqui, relaxa. Isso, parede deles foi ruim. E o Van, A gente quer pegar o Van? A gente quer pegar o Van. Smoke aqui, Clan. Não tem. Vem me seguindo. Tem. Falando no fight, não foi esquerda. Acho que é Big pra nós. É Big pra nós. Essa corda do Van é Big. Me segue. A gente usa só ult se precisar. Sim. A gente vai TP aqui, É bom resultar, aqui é bom gastar tudo. Sim. Tô indo pra esquerda, vem swingando esquerda. Tem um cara caído só, guys. Espera. Não, Uta. Pode lutar. Eu sei, peguei o ult. Vim pra pegar info, eu vou sozinho. Vai você. Ah, você, mano. Bolha, na bolha. Relaxa. Joga vocês. Aham. Paredei. Joga esquerda, parede. Tá bom. Esquerda ou direita? Tem pé atrás. Olha pela vida. Valeu. É isso, porra. É isso, cara. Big, calma.
Nice. Dropei, hein? Vou ir no North Pad, vamos ver o que eles vão fazer. Tem que equivar, tipo, quase de última hora, tá ligado? É Blood, Bang e Cash, tá? Mesma play, eles estão no MC, eu acho. Já separou ali. Tá, a... Não, eles estão mais alto, eles estão mais alto. Eles, tipo, eles estão mais alto que anteriormente. Tá, vai vendo, vai vendo. Não, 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 eles vão cair, eles vão cair no... Tá, ô, Van. Tá, não. Faz mesmo loot, vai, mesmo loot. Mano, tá. A gente tem craft, tem beacon. Mano, vambora, eu vou cair aqui de novo. Tá. Fazer mesmo, mesmo loot. Vamos ficar só esperto, porque eles podem vir mais rápido pra, tá, pra nós, essa aqui. Mano, nós já tivemos a possibilidade de fazer isso. É isso, é, também acho. Mano, o cara caiu na um deles caiu pra área. Acho que eles vão querer puxar a gente. Também acho. Não, acho que não, pega mais loot. Eu acho que vai sim, velho. Tá bom, tá bom. Vai looteando e olhando, looteando e olhando. Fique esperto na gente que é lutear e rotar, viado. Looteando e olhando, vambora. É, bate o bico quando eu bater a safe aí, lá. Tinha as duas patas pra você, Clonizão. Pegar as minhas aqui de baixo. Tá. Rampage e 99. Vai dar uma olhadinha pra você seguir aí, lá. Tá. Você se bateu? Sem bag. PK com bolt. Estão atirando lá ainda. Estão atirando? Fazendo Prowler. Sim, fazendo Prowler. 2-4. Pode pegar, pode pegar. Preciso de energia, preciso de bola de energia. 2-0, então. Tá, bateu o beacon já? Volt. Batendo agora. Let's engage the enemy over here. Pegar a porta. Tá longe não, viado. Tá sem fim. Mano, vambora, vamos pra cima, vamos por cima. Você consegue ajudar? Capitão Shield, Capitão Shield? Sim, capitão shield, rápido. Tá. Timidade de bicho já vai vir. Capitão vocês, tá. Eu já tô de azul, fechou? Fechou. Já vai passar pro fundo do mapa, não tem carro aqui, né? Não. A gente tem que ir o mais rápido possível, guys. Tá bom, tá bom, tá bom. Vocês eu têm, já craftei. Vocês têm healing pra jogar? Eu tô 4-2, né? Tá bom, é isso. Eu dropo um pouco. Eles estão indo MC agora, time da Dreamfire. Olha isso aqui, velho, que vem no meu bin. Nice, caralho. Mano, vamos. Que a gente foi, guys. Bora. Tô 10-1, tô concentrado. 8-0. A Dreamfire vai fazer o MC agora, tá? Tá, só passa pelo fundo. GG. Eu tô descalço, mano. Certeza que eles foram MC, né? Você não acha que o time do... Mano, a gente pega o galpão suave, a gente joga galpão, a gente joga galpão, sabe? Mano, é deu wall, é na 1, é aqui, ó. É no gerador, Vamos pegar o galpão, mano. Fechou, big. Galpão a gente tá bem. Tá, presta atenção aqui. Deixa eu sacar o canhão e cair no galpão. Deixa eu falar. Tá, pode ser. A SAF pode estar lá, viado. Não vai estar lá. Ah, não, ele joga da 1. Ó, tem um time passando voando aqui. A gente tem que ir logo, guys. Eles vão pegar a zip, viado. Calma, viado. Vamos fazer junto. Não, tem que vir. Tá bom. Mano, tá suave. Big. Cuidado pra não cair aí. Tem um azul aqui, se pá. Joga slow, viado. Você tá aqui. Já acerta aí, Java. Aham. Boa, caralho. Nice, rotação, porra. Vambora. Não liga. É só não vacilar, mano. A gente pode tomar play de ventinho e de balão aí na... Provavelmente o time vai fazer balão e puxar a gente leite aqui, tá pega bom? Pega aqui, pega isso aqui. Tá? Bota a cara já aí, Clone, enquanto o balão, tá? Balão. Alguém joga mais meio termo aqui. Tá. Vem eu e o Clone pra cá, joga só você lá, Van. Vai você pro outro lado lá, Van. Eu tenho tá scout, viado. Não, fechou, por enquanto, Van. Eu tenho long goal. Por enquanto, Clone, que o... É verdade, nosso long goal. Por enquanto que... Eu tenho zero. Tô com zero também. Acelerador. Vem pra mim rápido, deixa eu ver. Tem cara aqui, eu acho. Calma, relaxa então, relaxa. É, tinha um time. Mano, tô se fightando na casa 3, tá? Não vi nada. Vou aumentar o som aqui. Eu tenho muita nade, velho. Tô com muita nade. Tô com uma. Acelerador. Você quer nade? Tem espaço? É, a gente não vai sair daqui, né? Mas só pra deixar claro, tô fightando na 3, tá? Deixa eu dar uma call. Van, você vai ficar encarregado de tentar pegar kill. Você é o Clone, quem jogar no portão, certo? Se a gente precisar usar a parede, Van, pra fechar a porta, usa. Tá? Pode falar, Clone. Precisa de nade? Quer nade? Tem espaço? Tô com arc. Tem espaço? Tenho. Eu preciso de shieldinho, eu tenho muita nade, eu tenho 3 nade ainda. Você shieldinho? É, tô 4-2. Tô 4-1. Mano, vai lá, mano, deixa ninguém entrar lá, viado. Ó, depois deixa o shieldinho aí, ó. Deixa o shieldinho. Acelerador tem um no meio e eu tô com outro. Eu tô com outro também. Deixa. Tem um aqui. É, esse outro meio. Caralho. Eu vou jogar o ventinho aqui, mas eu não vou nem tentar ir pra frente, tá? É só pra fazer uma presença aqui de vez em quando. Não vou nem mexer o boneco, só vou pro lado e pro outro. Nossa, você vai ficar fora, eu juro pra você que eu saio da minha mesa e tá com a plateia pra Dreamfire. Jogo pra Dreamfire. Não tem lag não, velho. Chile. Na moral, velho, essa calcinha que eu tô usando aqui tá ruim, mano. Cala a boca. Preciso do pente leve, guys, pra minha 99, mano. Eu não tenho pente leve. Swap azul aqui, tá? Alguém tem uma mira sobrando? Não. Bala de longbow aqui. Charge rifle, van. Maluco. Ah, eu vou dar um guarda no meu monstro.
Mano, é o seguinte, o que a gente pode tomar aqui é play de balão, hein, só. É só isso, é só isso. Não tem outra play. E aí, o que, que a gente tem que fazer? Olha o meu boneco aqui, Clone, rapidão. Se nós dominar a esquerda, eu dominar um lado e você o outro, os caras não tem cover, entendeu? Nós não pode deixar eles ganhar uma lateral, tá ligado? É isso. E aí, mano, é nade. Porra, tô dando os caras. Smokei. Nada? Demais? Nada demais. Cara, como que a smoke aí dentro? Tão puxando um, provavelmente. Tão puxando um. O time tá puxando um. Ah, você sentiu que você vai tomar... Você não acha que é uma big? Não, okay, acho. Ok. Essa aqui é, mano... Não, é ficar parado. Isso aqui é jogar o básico, sinceramente. O nosso também, é Godspot. A sua mira é térmica, né? É, sim. Estouro, viado. Se quiser smokear você, se você quiser, eu faço uma smoke daqui onde eu tô até a sua porta. Tá, deixa eu apresentar outra play aqui. É, Van, se você tomar um W aleatório de balão, se você não conseguir givar, só parede e giva, tá? Tá. Pra um lado. Mas parede é tipo de um lado do portão até outro portão, tá ligado? Os caras têm que atravessar isso, a parede. Isso, exato. E se a gente for. Se a gente for tomar um push da parede, é sempre aquela play. A Cat vai abrir a porta e paredais vão entrar por um lado. E eu não sei como que a gente reage a isso. O Van tenta jogar picando a parede, eu e o Clone joga do outro lado, sei lá. Dificilmente vai acontecer, mas só tentando apresentar tudo. Chegou um time na casa 4, tá? Aqui pode acontecer tudo, parceiro. Van, presença sempre que der, economizando healing. Ué, esse aqui é no mínimo top 3, velho. Vambora. É só a gente não perder a fase de que os caras vão fazer balão, velho. Mas, puta, é o som, velho. É o som do balão. Ou o Tid Valk também tem. Mano, tem um time jogando aqui, ó. Pra puxar um. Aqui, ó, meu ping, literalmente. Tá bem. Vai grifando, velho. É, se quiser caçar uma kill aí, tenho certeza que você pega logo menos. Carro vindo pra cá. Acho que é no gerador essa safe. Tomara que não dê upside down, velho. Senão eu vou ficar bem chateado. Tirar os ping aí. Você tem nade, arc? Eu tenho uma arc e uma frag. Duas frag, né? Duas frag. Rampage sem mira e 99 sem pent. Mas lembrar de usar as nades. Nós três. Aham. Não atacar todo mundo de uma vez, não, mano. Atacar uma, esperar. Atacar outra. Eu tô jogando aqui, tá, Glenn? Você fica na ZP, eu fico aqui. Os caras vão provavelmente pular aqui, se eles não conseguirem pegar uma lateral nem outra. Então, Clone, se a gente ouvir o balão, você vai pro outro lado lá, fechou? Pra lá assim, ó. Ok. E aí a gente, mano, os caras caiu, é bala, quando for pisar no chão, é nade onde vai pisar. Porque ela mano, é parede de nade. Fazer nade antes dos caras bater no chão é... Isso, pedido. É isso. O nome squad. Não, a gente tá muito bem, velho. A gente tá muito bem, velho. Vambora. Mano, o jogo é básico, né? E meiazinha, o time do Watch não sobe zip aí, logo menos. Eu se divirto com o time do Watch, né? Aí tava vendo nós aqui falando, tá ligado? O time do Watch, eu amo o Watch, no viado. Eu amo o Watch. Não, eu gosto dele. É uma arma pra muito forte. É verdade, a gente gosta dele, né? Cara, é que pra eles o love não é igual pra gente, tá ligado? Os gringos. Eles não amam? Não, tipo, o amar deles não é tão. Não é algo tão. Esse I love you, tipo. De parceiro pra parceiro não é igual o nosso, tá ligado? Quando você fala me chama, eu falo, da hora, mano, tamo junto. Tá bom, deu. Também, mano. A gente desenrola, bate e joga de ladinho? Não. Só desenrola, bate e vamos... Vai, viado, para, viado. Vamos concentrar aí, cara. Quem tá mais full? Tá ligado, cara. Escutei balão do 120, se pá. Mano, fica esperto você aí. Sim. Vai rolar fight, né? Oxi. Calma, micro no ping. Free kill. Mais alguém vier. Então fica aí, Clone. Pra ouvir balão, eu gritei, Clone. Tá. Aí vai nós dois, viu, mano, se o Clone ouvir balão. Tá. Aqui, ó, free kill aqui, ó. A gente tá tomando ping. Eles estão fodidos ali. É, não consigo cuidar, a gente pode morrer aqui, hein. Não morre não. Vai acabar a parede e nós atiramos. Então. Eles estão subindo, eles estão puxando. Esse cara é suave, velho. Quebrei um azul lá. Boa. Tá fightando, tá aqui em cima. Vai acabar a parede que eles vão estar tá? Sim. Esperar aqui mais uns 15 segundos, né? Daí eu vou voltar, vá. Tá. Fechou? Tá bom. Acabei gastando duas nades, mano. Não fiz nada. É, acho que aí não gasta nade nessa situação, não. Com 60 bala pesada. Estão puxando a um, se pá.
Vamos dar uma olhada na safe aí, ó. 45 segundos. Dá pra shield alguém pra mim. Tá indo. Au! Que portão, viado. Pô, só. Tá tarrada. Ah, não, não, que eu tava, não. Um choro aqui, frequil. Aqui, eu quero frequil e stall. Tá indo, tô indo, tô indo, tô indo. Deus, velho. Tô se fightando. Tô agachado. Tem um downado. Aqui, aqui, aqui em cima. O cara tá meadaço aqui. Slide, slide, tá meado, seu Horizon. Morreu. Tamo de vermelho já. Chegou um time lá no, onde voltei, ele estava. Voltei, voltei, a gente tomou mais smoke aqui. Olha safe, olha safe, olha safe. Vou voltar em digital. Entrei, entrei. Ah, um tá meado nós. Não, fecha o portão. Tá. Olha safe. Let's go, cara. Sobe, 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 sobe. Vai focar no clone lá, próximas duas safes, mano. Tem muita bala pesada, clone? Essa é 16. Sai, sai daqui, sai daqui. Pode dropar 36 se quiser, jogar com 80. Por favor. Tô com 30 de rampage. 30 e 40. Valeu. Uma termite aqui, mano. Legal. Ó, tem as beams fechadas aqui, mano. Vou arriscar de descer aqui, mano. Não, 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 sai lá. Tem um sap azul aqui, não esquece. Fusão. Farmar mais um shield é gigante, mano. Vamos cuidar, levando pra não morrer dessa 1, hein, viado. Só isso, mano. Tá. Não acerta uma bala, velho. Tem mais bala aqui. Uhum. A arena tá quietinha hoje, velho. Já já vai chegar a play mais importante do jogo, que é defender aqui o clone, mano. E as play de balão. É isso. Despertando na 4, né? Despertando. Estejam preparados. Tô 4-1, tá? Tô 7-1. Tô 8-1. Vou dropar mais um shield pra você. Van, se você quiser, não quiser jogar fight de longbow, quando for pra fightar com o clone, tem uma RE aqui. E uma Volt. Você pega a Volt já. Tô de Volt. Tô de Volt e longbow. Eu pego a Volt. Pego a Volt, pode ficar. Bora, guys. Vai você fechando pra nós. Cuidado agora, Van, pra não tomar um UB e um balão estranho no seu portão. Tem clip aí no jogo. Agora que eu vi. Pelo menos vai rolar fight na 1 agora. Vou grifar, provavelmente. Cara, acho que agora eu nem vou com você, Van. É só você, viado. Okay. E fica muito esperto pra não morrer e eu olho o time de vir comigo com o clone, beleza? Tá. Não vale a pena agora. Vem aqui, caralho. Confio que você vai pegar aqui e não vai tomar pica. Tem um time jogando naquele mesmo lugar, velho. Esse cara aqui, ó. Fudidaço. Gerador, consegue, né? Consegue ver que tem desse drop? Não, se esse drop for... não, não, pra saber a arma que eles vão Kraber, ter. Kraber, Kraber, Kraber. Não, nem pica eles mais. Ligado? Vou dar um pouquinho. Depois que eles pegar a arma, nem pica mais, velho. Atar squad. Suave. Eles não pegaram ainda. Olha, safe, rest. Guys, agora a parte mais importante, até fechar essa safe, se a gente ficar vivo, é GG, velho. É isso, viado. Até fechar essa safe, se a gente ficar vivo, é GG, mano. Top, top, no mínimo top 8. Fechou? Agora foca aqui no clone, mano. Você faz a presença já pronto pra vir pra cá, Van. Beleza? Pegar a sua Volt e pegar balão. A gente fala qualquer coisa balão, alguém aqui, você já vem, viado. Você já sabe o que vai ter que fazer, né, clone? Shield. Mano, não, não, fica aí, clone, fica aí, clone. Eu levo pra você. Dá, vem, tu pega esse aqui, Van. Ah, é só você me dar o meu, viado. Você dá o seu, pega o meu. Vamos ver o jogo aí, clone. Vamos ver o jogo, clone. Vamos ver. Pega aqui. Eu aqui, hein. Tem muito aqui pra pegar aqui, viado. Beleza, a gente tá focado aqui, a gente tá focado aqui, Van. E você já já presta atenção também. Vem, vai, dá um rush rápido, dá um rush rápido. Eu tenho que voltar lá agora. Nove squads, galera. 40 segundos, bora. É só uma play que a gente pode tomar, se a gente já sabe o que fazer, né, clone? Vai ter não ainda. Vai pro seu canto, eu jogo daqui e nós amassamos os caras na nade. E o Van vem pro meio. Nem, mano, nem fica. Nem fica. Não é necessário, galera. Bora. Nove squad, vai ficar 8 agora. Só vou jogar um ventinho aqui, só vou fight eterno aqui. É meia, viado. 6-4, 6-4, peraí. Isso aqui é casual, porra. Foi de campeonato. Fase de grupos de cria? Aham.
Bora, tô com você, clone. Tô aqui na minha posição. Ouviu algum balão? Não, então marca a zip. Eu te divalo que não ouço nada também. Já vem 3 pick-up da zip, né? Por isso eu tenho um time aqui full dentro da salinha. Então, cara, estão solo aqui no meu ping, tá? Tá. Literalmente. Mano, quando aqui fica free, viado, é outro jogo pra nós. Tô 5-1, capa branco. 8-1. Tá. Agora a gente. Mano, quando fica free, calma. Segura mais um pouco, clonezinho. Aí, safe veio. Free. Agora a gente trabalha em pegar kill. Sem morrer. E aí, ô Van, já vai pensando no como você vai fazer a parede pra gente dar o último TP, beleza? Já vai pensando. A gente não pode perder o time. We have an enemy out there. Bora, rapaziada. É nosso isso aqui. Vamos comunicando onde dá pra grifar de tudo. Tem um time no raio da 4. Respira fundo, mano. Respira fundo aí. Tiny. Jogaram um res lá. Faz o cálculo dos tipos de screen pra um full, não. É, tem que ter um cara aqui, ó. Tem um cara bem aqui, literalmente. Tá? Se a gente dá um kit boost, tá bom. Ah, o clone smoke à direita pra gente fazer isso? Não precisa. A gente consegue. Mas é pra smokear. Smokear o raio. Smokear o raio. O raio da 4. Raio da 4. Aqui, dá pra nós explicar aqui. Aqui, ó. Tá, vai. Agora. Aqui o solo. Vermelho. Voltei, metros da vida. Matei. Boa. Só que é o Big, mano. Olha, mano, você tá absurdo. Ressalta, tá? Ó, oh, presta atenção, olha isso. Aqui no meu ping era um duplo, viado. Tá bom, tá bom. Agora, bem, agora já foi. Mano, a gente pode jogar onde o solo jogo. O Fuse é da onde, alguém sabe? É da do gerador da direita, gerador da direita. Vamos esperar pra ver se tem alguma faixa. Tá, tá bom, acho que eles estão. Deixa eu dar uma call, guys. Presta atenção. Tá de corpo ele, tá? Tem um duo no jogo. O time da esquerda, não sei se já resetou o loot, tá? O time se não tiver duo. TP, deixa eu falar. Se não tiver TP pra gente dar, a gente vai jogar pra matar o time da esquerda com a parede do Van. Escuta, o time duo, eu acho que é esse aqui, ó. Eles chegaram ressário no meio ou. Ressário. Então eles são trio. O time duo pode ser do gerador, viado. Aqui não tem jogo ali agachado ali, não, né? A gente. Mano, escuta o play. É botar os caras do gerador, viado. É isso. Do gerador, só que aí não tem lugar pra jogar, Van. Não tem lugar pra jogar lá, Van. Não tem safe. Não, viado. E essas caixas na frente, guys? Calma, a gente tá descansando. Mano, escuta o replay. É safe essas caixas, não? Mano, pra mim é fight da esquerda. A minha play é fight da gerador encostar na casa, cara. Essa é muito. Play. Não, a gente parede. Vamos esquerda, vamos esquerda com a parede. Tá bom, vamos esquerda com a parede. Uta, já aparelho. Tá bom, reseta. Joga. Aqui, ó. Vem na cara, gente. Sai daqui de cima da bomba aqui, ó. Beleza. Boa. Vai ter o time de bug, Van. Tem que dar na frente. Já vamos já? Aham, uhum, sim, tem que matar os caras. Se acabar a parede, a gente tá morto. Então, tá bom? Gostei. Paredar aqui também. Tá bom. Também. Não, não tem digital. Aqui tem safe. E o buraco do solo? Dá pra jogar o buraco do solo? Dá pra jogar. Ó, tá safe aqui. Segue aqui. Cadê? Tomei. Tá, não. Quanto tem uma parede? Quanto por cento da parede? Tá, 19%. Leu aqui, dando esses caras na frente. Vou pegar o buraco do solo. Pega o buraco na casa. Passa na casa. Pega o buraco do solo. Joga no buraco do solo. Por enquanto, pra jogar. Tem quanto? Tô vendo o gerador, tá? O gerador vai ficar nosso. Fica parado aqui. Toma esse cara nas costas, vira a costa. Pode abrir smoke, smoke, sim. Não tem smoke. Vai dar na calda. Vai ganhar na calda do smoke. Peguei de salto, então. Tô solo. Esse fluxo tá. Como que? Smoke em cima. Tem que olhar. Vê como tá a ponte. Calma. Primeiro gerador. Tem smoke no gerador, Clone? Não, o gerador é o tá bom, sim, acelera. Passa aqui. Eu tenho acelerador também. Se a gente matar ele, sim, mano. Planjutou, aqui? Vai picar, eu acho. Não. Cuidado do reto da casa. Tine. A gente tá bem aqui, viado. Ah, mano, até onde eu tô é full pick, é só se eu tomar na ponte. Tem cara na ponte aí? Não tem cara da ponte. É o time do low, um high. Quanto tem parede? 93. A gente mata o gerador, mano. Dá pra ir, vamos matar o gerador com a parede. Eu já botei ult, tá 98%. Tá, então ult a gente mata o gerador. Tá, beleza? Tá. E a gente pode resetar aqui ainda, tá? Tá, tem ult. A gente tá bem aqui na real. Não, a gente tá bem aqui na real. Tá bom. Só defende a esquerda, beleza? Ok. O gerador tem que se mexer. Vou dropar. Ó, o gerador pode puxar agora, me estacou. Dropei shieldinho, Van. 0-0. Smoke, se fizer a parede aqui, você parede igual você parede da outra safe, mano, entendeu? Tá. Entendeu, né? Beleza. Sim. Aqui. Se você. Sai. Puta, vai. Cadê o gerador? Cadê o time do gerador? Aqui tá. Eles estão mortos, literalmente. Volta. Voltei eles. Tem nade.
5 é red glitch. Cuidado, cuidado com o raio. Tá. Tem vet? Tem vet? Não tem. Não tem vet. Dropei. Cuidado com a esquerda, cara. Tinha cold. Limpa a esquerda, limpa a esquerda. Vê se tem cara na esquerda. Tá, vamos jogar junto. Vem comigo ainda. Tá suave. Baixa, GG. Não. Deixa eu falar, Van. Parede torta pra direita, Van. Pro meu ping, entendeu? Entendeu, Van?
foi ruim, não. Não, não foi ruim, mas mais aberto a gente tem mais espaço. Olha a gente, viado. Mano, vem isso. Aqui já vai, ver, já vai dar pra ver se eles vão vir ou não. E eu vou no raio. A gente faz a pedida no raio, Van. Você, se eles... Olha aí. 50-50 mesmo? Se eles virem, vamos ver. Tão, não, acho que não. Tão né? Vindo, tão vindo. Eles são 50. Vamos ver. Calma. Calma, calma, calma. Fica comigo. Eu sai. Separei, eu separei. Sai, vem, MC. É, não, foi embora. Foi embora, peidão. Os caras pensam fazer aqui pra também. Tacar um pastel de gato na cara dele. Bora. Tem bico de novo, guys. Foca aí. Mano, a gente é o primeiro loot, é o primeiro time a lootear, viada. É full rotate. Não, tô de saldo, velho. Ganhamos, porra. Mano, tô com o Wipe com o ferro de... Dourado. 3x aqui. Eu quero. Você consegue trazer? Tô de scout também, eu tô sem mira. Dá pro Jair. Cara, sempre tem gás e fala... Jair é foda. Dá pro Jair. O que é Jair? Como pensa? Ô, Jair, né? Ô, Jairinho. Acho que tá cima. Jair. Mano, eu vou de 30 a 30, velho. Eu já sou aqui, guys. Eu vou pegar. De pente pesado. Não tem nada. Guys, escolha de pente pesado. Eu já terminei meu loot já, tá? Tenho mais nada pra lootear, tô saindo. Eu vou pegar o shield e tô pronto, mano. Tô bem, na verdade. Eu preciso que vocês peguem bala pesada pra mim. Tem um medkit aqui. Também não tem. 4-1. 3-0. Tô 8-1. Bora, guys. Vamos rotar pela cascata. Mano, essa safe parece muito com a de ontem. Deixa eu analisar aqui. É se inverte, velho, 100%. É aqui essa safe, não tem erro. Mano, a gente consegue pegar uma casinha aqui e se pá, mano. Não sei se a gente tem prioridade. Se a gente não tiver, a gente joga por aqui mesmo, tá ligado? Tô com uma 3x, acabei de achar, velho. Bora, velho. Eu quero sair, tô indo. Essa aqui é o quê? Essa aqui é pica, né? Vamos pela... Por esse choke aqui, ó. Se a gente conseguir passar dos caras, senão a gente vai pelo checkpoint mesmo, tá bom? Se os caras estiverem travando a gente, dá uma olhada. Se vocês acharem que vai ser difícil, a gente vai checkpoint. Guys, nem tem acelerador. Consigo passar um acelerador agora já, mano. Acho que é bom, meu. Você tá de branco, né? Ou se já era, tá. 4-1. Eles estão fazendo MC ainda? Vocês acham que sim? Não, eles não estão, eles estão fazendo Prowler. É uma banda fazendo Prowler. Tô sem bag, chegaram. Mano, checkpoint, os caras podem estar aí ainda, viado. Isso que é foda. Mano, a gente passa por aqui, pô. É o caixeiro checkpoint, né? Não, viado, ó, vem por aqui. Mano, segue a calça que você passou. Direita. Aqui agora, ó, só anda reto que o Jair tá. Tá. Vê se dá pra ir. Se tiver um cara aí, você acha que vai atrapalhar, escuta, você dá calça. Escuta. A gente quer rotar, só isso. Você tá fazendo MC agora. Esse fone é uma bosta. Tô um pouco atrás, mas vai indo. Eu tô ensinando cocô ainda, matando os Prowler. É no outro choke, tá? Não é nesse primeiro, não. Eu sei, tá. Meu cara. Pra confirmar se vocês estão ligados. Ou não, esse bicho aqui põe isso ali mesmo. Quando vocês estiverem lá em cima, dá uma mirada pra mim, só pra... Eu tô um pouco atrasado, tô com 70 balas leve, pesada, by the way. Você quer pegar onde mesmo, Stal? Mano, eu quero tentar pegar alguma coisa aqui, se não der, suave. A gente joga nas primeiras ali e marcha, mano. Tá, a gente não tem balão, é difícil. Acabaram de fazer balão aqui na minha frente. Então, é verdade. A gente consegue cascata e... Mano, de cascata vai ter muito time, acho que a gente vai... Eu também acho que vai ter, mas eu não vou escolher. Vamos pela... Pela aranha? Ah, não. Tá, vamos dar um bisu cascata, se tiver como a gente passar free. Acabaram de desmocar a cascata, acabaram de colocar acho a cascata. Acho que vai ter que ser aranha. A gente consegue ir pelas aranhas, sim. Eu vou dar um bisu aqui, peraí. A gente pode chocar a rotação com algum time aqui. Ah, se a gente for direto pelo L aqui, não? Mano, eu acho que cascata é guiva já, mano. Acho que sim. Vamos aranha. Ok. A gente tem um branco, não esquece, mano. Tem umas bolinhas e tal. Ali? Sim. Vai. Nessa porta aí. Tá, vamos prestar atenção aqui na rotação, e você, Clarence? Essa smoke foi pra pegar pico na cascata, tá? E com certeza, tá pra lá smoke. Aham, vem vindo, Clarence. Uma. Tem um carro aqui. Cuidado aqui, hein. Esperando... Mano, tem que esperar... Ô, você tá demorando muito, viado. Tá com pegar... um aí ou não, hein? A gente tem que pegar o raio, eu acho, Clarence. Tem um rebalão, né? Acho que essa play tem que ser de ventinho, mano. Acho que não. Shieldinho aqui, ó, vou pegar que eu tô com 4. Ó, a bolsa de loader. Carro vindo. Vamos indo. Sei de onde. Eu achei que parou na Goku, não tem certeza. Tem que mirar à direita, a gente tem que mirar à direita aqui os três juntos, mano. Tá. Eu acho que eles pararam na Goku aí, um tipo de carro. Tá bom, vem comigo, vamos ouvir o jogo aqui. Se pá, a gente mata esses caras. Mira mais direita, mira mais direita aqui. Vai passando. Dá um bisu, você tem que operar nada. Acho que não, mano. Nada também. Vamos progredindo aqui assim, olhando costa. Mas se não der, a gente para, já? Vou escaltar aqui, então.
Mano, um lugar que não é casa, ruim, se parece que eu tô pensando, não é ruim jogar do Jurassic ali. Guys, vamos ser surpreendente com a cascata, mano. Os caras podem estar fazendo a bom set, mano, mas acho que é bom set, viado. A porta da casa tá é uma bosta. Mano, eu acho que a gente joga aqui, viado. E rata, papo reto. Depois a gente correr e joga aqui, ó. Depois tem uma progressão aqui. A gente já fez isso, tá vamos ver. Tá lá na nossa casa, está. Dá pra dar TP, não? Qual casa? Sim, nessa casa aqui, ó. Meio do mapa, viado. Meio do mapa, tá. Não é um TPP. Escuta aqui, guys, tem que pôr aqui. Tem cara aqui. Volta, Stav. Tá. Tá. Não, cara, já. Dá pra gente dar. Mano. Fudeu. Smoke. Mano, já é tomar a costa, tem que passar logo. Eles podem avançar aí, tem um de. Bait. Volta cascata. Sim. Reseta aqui. Mano, se a gente ganha essa casa. Reseta aqui. Se hila aqui. Vai picar na pedra lá em cima, guys. Picou na pedra ali. Tem outro smoke. Tem outro smoke, em quanto tempo? Tem que sair, gente. 2 segundos. Sai. Tem que sair agora. Não tem o medinho. Não sei como sair. É, não sei se vai dar. Não, está. Vai indo aí. Vai pra onde vocês conseguirem. Tá, passa. Tem smoke? Smokei. Tá, os três picando, morri. Joga pra atrás. Tem um tiro de baga? Tem. Vamos. Quando conseguir sair, aproveita. Aqui, o Gaúcho da banca vai estourar. Tem que aproveitar agora pra sair pela direita. Ah, cima da gente. Agora tá bom. Cima da gente. Vai reto, Clone, vai reto. Se sair, Goku, hein, gente? Oh my god! Calma. Para aí. Tá. Se você conseguir essa aranha depois, ele sobreviver. Que isso, mano? Os caras viram. Não, isso aqui já foi levado. Vem o Kron. Isso aqui já foi levado, galera. É, foi foda. Foda aí, eu acho que dá.
Fresh! Sorry, é Brinks. É Brinks? É Brinks. Cara, cara. Bora, pode ter contest, vamos indo junto com o Van. Os caras contestam sem ter pico, é. Pode ser Dreamfire, pra grifar, pô. Eu duvido. Eles já passaram? Eles segundo, viado. Eles já passaram. Eles tô cagando. Não duvido que 100%? Sim, eles estão em segundo. Vamos ver, vai vendo aí vocês. Vou pulando. Não vejo. Tá vendo, Magadoros? Não. Óbvio. Safe? Então, não, safe. Tem um cara vindo aí. Se pá. Onde? Deve ser o cara do gás. Não, ele já ele tava vindo, mas ele pirou. Sim, era esse mesmo. Dá pra não cair nas casinhas só. Ele caiu na ponte aí, tá, o Bunny. Tá. O cara aqui na gru, viado. É o Elisa, se pá. O time do Elisa, mano. Se liga. Parece uma arma que ele vai ficando, já. Ah, é, viu? Tira aí. Cuidado, a Shura é 310 na real, eles vão cair nesse nome. O time full aí. Eu já tô luteando, guys, foca no loot. Mano, fala o Vanessa aí pro lobby, esse cara fica aí, né? É mó tiraço de graça, meu velho. Mas vem pra cima, não tem harvest e vamos bater o beacon de landslide, beleza? Tá. Vamos rotar pra baixo, vem pra baixo pra mim. Nenhum chute branco no safado. Sem que vocês puderem, mano. A rotação é rápida, é camp, velho. Tô vivendo já aqui, já. Tio Jesus no meio, Clone. Tio Jesus no meio. No meu ping, literalmente. Todo lado. Eu não vou voltar meio, não. Vem pra vocês, tá? Aonde, mano? Sai de novo? Tá no meu ping aí, onde eu peguei esse no meio aí, a seringa. A gente vai usar o balão da árvore aqui e depois outro balão, mano. Tá, não perde esse carrinho, velho, senão a gente vai demorar muito. Eu tô aqui, viu? Tô de Devotion com 2-4, velho. WTF. Não vou jogar aqui, não. Aí, velho. Não, eu te dropo uma 301 nela. Não, já dropei o Devotion, vambora. Vamos pensar em loot agora, não, guys. Tem que ir embora. Vou olhar a rotação da árvore. Mirar aqui. Tão vindo. Os caras da árvore tão vindo, quero só eles aí. A gente não vai conseguir pegar esse balão, acho. Vai ter que ir andando. Tinha que deixar eles pegar. Mano, faz Vant, faz o balão na etapa da Harvest. Faz o balão aqui, quem tem. Smoke aqui, Clone, smoke aqui assim, ó. Pode. Boa. Eles estão mirando. Tá bom, passei. Não, deu. Dá pra exato. Pode ser que ele. Eu clico. Tá, tá. Ele vai ficar. Será que falta o Fênix? Pode passar. Eles estão passando. Segurar o balão. Um deles tá muito longe, viado. Dá pra pegar o balão de novo, Fez. Vai rolando ele aqui. Deixa ele passando. Eu vou pegar aqui e vou grifar eles, mano. Pega rápido, pega o balão. Tá rodando o Fez, viado. Tá, vai pegar as costas. Um foi, deu pra ele, não vou pegar, não. Quartinho. Tem que ir. O branco bom. Cara, cuidado com isso aí, viado. Faz isso aqui. Relaxa. É, já não tem mais rotação fria aqui, não. A gente vai ter que ir stage craftar, acho, mano. Pode voltar e craftar lá também, no nosso troco. Ah, a gente vai tomar costa de lote. Vamos stage, vamos pra stage ou landslide, qual dá? Acho que stage é mais seguro. Tem que ver o que eles fizeram, eu não consegui ver, mano. Eles podem estar aqui, eles foram de direção a stage, certeza. Já pode beitar, já, fica de jeito. Passar direito aqui, pegar o morro. 4-0, tem? 10-0. É, ou eles podem ter que landslide, mas acho que esse é um stage. Fight landslide. Já tá fudido, é um TP bom, que coisa. Tem cara aqui, tá fightando. Solo seu esquerdo, vamos tentar pegar aqui. Tá. É o time full aí no, na frente. Sim. Tem um downado lá dentro do túnel. Tá, dá aqui o solo na minha frente. Cuidado, o time full. Abre tudo. Quebrei o time full. Smokei. Já mataram o solo. Tá, vai ser. Vira a costa. Coloca aqui no solo. Acabaram de abrir aqui. Parelha pra porta. Vem porta. Chega. Boa, bela calma. Tem fuse. Vai dead, mano. Fuse e blood. 2-0. Vem a porta. Vem calma, ficar eles aqui. Voltar. Rápido. Aí. Tem um no meio. Quebrou. Puxa aqui. Quebra aí. Puxa pro clone. Resetaram. Vai fechar a porta. Bom. Pega o meio. Pega aí. Eles vão voltar aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Sai, por fora. Não tem um stage, mano. Vai, vamos. Tem um dentro. Tá aqui, fica um dos dois.
Valeu. Esquivaram o meio, tipo...
Vaga. Gibi. A gente tem que forçar a rotação, porque a gente pode querer fazer isso na Luder, sabe? É, lá, pra ela, é bom de volta. Nossa, você já no ar mesmo. Diabo desse. Mano, tem três caras caindo aqui, não lembro qual que é a fita. É o time da 310, eles podem vir com a gente, tá indo pro meio aqui. Ah, vai cair na A assim, vem! Cai em mim! Não, ah. Eles não caem. Ele me vai pra cair na A. Esse foguete, esse cara de cima. Eles estão literalmente lutando só o nosso name, né, viado? Sim, velho. Sim. Nossa, bora, que bora, bora. De botchard, viado. Bora, guys, lutia. Vamos tentar sair direito mais rápido. Nossa, jogo. Dá a caos, tiver balão e... ouve o jogo. Mano, isso é louco. Quanto seria o Durin? Vai ser mais fácil ganhar, né? Toma só um super light na cara do seu pai. Ninguém tem balão ainda, né? Faz uns... Eu tenho. Ah, mais cara. Algum outro? 10-0. Calma, relaxa, a gente nem sabe pra onde vai. Vamos pro clone. Vamos pro balão do clone. Próximo carrinho, eu tô saindo fora. A gente vai ter que passar por esses caras ou matar eles, tá? Tem essa mentalidade quando a gente pegar o balão. Eles podem estar no C1. Eu vim pra vocês porque... Digital. Estendido. Opa! Pegar o carrinho. De energia. Delícia. Existe pesada. Tem outro res aqui, mob res aqui. Tem mochila, cara. Tem nem mochila, né? Passa no... Vai lá, vambora. Pegar no carrinho. Cabeça dourada. Tá, era um Lázaro no meu ping. Lázaro no carrinho aí. Passa no carrinho. Do The Permit. Dá pra permit. De bala de energia, tu tem que chamar os caras. Uff. Bora pro balão, balão os três juntos, eu tô de branco, tá? Tô 4-2. Tá. Azul aqui em cima. Tá, vou pegar. Eu não tiro o C1. Pega o balão aí e vai na olhada. Vamos pra onde? C1? C1, C1, a gente vai C1. Vai tá no Jace, consegue... vai tá... É, time de Big Mouth com o Jace. Bom. Tô zero bateria, tá? Zero bateria. Tô com duas, eu dropo pra você. Mano, no C1. Tô 4-1. Atenção quando estivermos caindo no C1. Eu tô 4-2. Ah, vai, tipo, vai. Os caras podem estar aí, viado. Mano, pode estar fundo o Geyser, viado. A gente não tem safe, mano. Mas a gente não tem safe, eu não acho ruim não dar uma olhada, guys. Vamos dar uma olhada C2 aí, vou dropar a Bat Clone. Pega a shieldinha aqui, mano. Ó a Bat Clone. Peguei. Vamos dar uma olhada C2 aqui. A gente bateu o beacon do monumento, só que eu não sei a safe. Mas não deu nada essa fight. Relaxa. Ouve o jogo aqui. Fight de card, viado, é close pra caralho. Era outra banana. Outra banana, mano. Não atira, mano. Eu vou atirar só porque você falou isso. Não se explota, não se explota, para. Você não vai fazer dano, viado. Sim. É ali a fight, estourou. Vamos reto, vai pelo meio. Vou pra esquerda. Ninguém aqui, caiu não. Ainda, calma. Espera cair. Lá dentro. Não caiu ainda. Tem um por fora, deixa ele ver, não deixa o cara de fora ver a gente. Deixa ele jogar. Meio scan de blood. Não sabe. O time do Rai, já tá na vantagem, tem que matar aquela da Horizon. Horizon não aperta. Dá três, deixa ela, calma. Cadê os cara? Outro ventinho. Ó, outro cara aqui no canto, cuidado. Bom. Eles estão guivando? Sim, vamos sair. E eles pegaram vantagem ainda, mano. Vamos sair C2. Eles guivaram. Vermelho. Da onde? Smoke aqui. Vou mirar pro Conan, ele healou. Relaxa. Vou subir mais e vou mirar. Nossa, morri. Prende esse smoke. Tô dando pele. Tá suave, mano? Sim. Tá. Mano, vamos tentar lootear esse no name aqui, ver se tem alguma coisa, velho. Vamos ver se tem coisa no name aqui. Os caras tudo resetaram. O name tá looteado. Acho que a gente só tenta. Vamos capitular e ver se dá pra bater a safe, senão. A gente pode overlook, mano. O cara tá lá e também acho. Bicol. Bora. Prefiro do que pro meio do mapa. Sim. Pode ter cara lá. Vamos tentar achar shieldinho, mano. Vamos fugir. Ouve o jogo. É muito tá, difícil jogo. Aham. A mira pra reload, se alguém achar. 2-1. Literalmente. O cara viu a gente na ponta do scan, viado. Ouve aí, Ivan. Portão. Trunks. Cagada do caramba. Bom, deu certo porque a gente é brasileiro. Tem um drop lá pra frente. Preciso de ferrolho se alguém achar, tá? Tá, vamos clinar essa área, dá mais uma olhada pra trás aí. Level 2. Tem cabeça dourada no craft. Pega lá, não, humilde.
Oi? Eu não vejo nada, guys. Eu vou pegar a zip, eu não vejo nada. Não, alguém tem que parar e ancorar o craft chamber na costa. Eu tô bem fugindo, mano, que deixa tudo. Eu pego o bico agora ou espero fechar isso? Espero fechar. Só, mano, só defende a área. Faz espaço, defende a área. Mano, eu vou tirar pra fazer presença, tem time boi. Tá, tem que fazer seu shield de ponto. Você pode castar agora? Não tem ponto, tem que pegar os restos aí, Lindos. Peguei. Ponto? Ficou louco. Eu tinha aquele cabecinha dourada, gente. Tá. Tô. Gastei pra menos, vou lá. Fizeram presença, fizeram a melhor turno lá da Guardian de novo? Não, porque eu tava craftando. Eu deixei os cocôs lá, meus cocôs estão todos lá, tipo, eles têm que literalmente quebrar meu cocô. Bag dourado aqui, ó. Eu vou mais pra aqui. Preciso de uma mira pra Renlock se alguém achar. O cara tava com o roxo, mano. Foi com o cocô de novo, se puder. Também vou. Fiz smocando quando puder, pô. Tá bom, pessoal. Se quiser craftar, você vai lá bater o bico, mano. O clima não vai vir ninguém, se vir é de baixo. A esquerda não vem ninguém. A mulher de dele. Já viram se tem loot aí embaixo? Não, eu tô 6 minutos. Mano, acho que vai ser 6 por aqui, ó. Eu tô vendo o time perdido. Você tá lá na casa do teu pai. Minha PK não tem nada, tá? Se alguém achar PK dessas paradas, hein. Ok, vou craftar. Smoke mais smoke pra mim, se dá. Vocês mirem agora. Ela pode vir no lugar, mas é muito palhaçado esse mano. Ela pra cima é a sede do. Tá aqui? Fazendo shield de novo e GG pra mim. Ah, mas você tem assim. Ponto fazer seu shield, galera? Não, tenho tempo. Chegando agora. Onde é a bateria? Tô 6-2. Tô com 3. Depois tem loot aqui embaixo. Eu deixei a bateria fazendo aqui, fica aqui, mano. Beleza, beleza, valeu. Thermite aqui, Arkstar. Tô com 2 Arkstar, quem mais aqui? Pega nade. Vou ficar sem kit, tá? Passando um no que eu tinha. Tá bom, eu tenho 2, se eu dropo um pra você. Tá, a gente já vou começar a abrir espaço pra direita, Clone. A gente tem um balão, tá? Restaram muito. Top eyes. Mano, é uma fight show. A gente já tem que ir, a gente tem que ir ainda. Eu espero vocês. Espera. Mas a gente quer jogar top eyes, tá? Se der. Se não, a gente vai pro centro. Não, eles só top eyes. Caiu dois, guys. Vamos fazer isso aqui. Pega balão, Van. Tem como pegar balão? Consigo. Mas. Você já vai ter isso. Vamos virar. Minha frente. Isso da merda. Tem um da direita, Por esquerda, outro. Tão descendo. Dá pra matar eles, tipo. Dá pra matar eles. Eu consigo cair do diner, viado. Vai. Um pouco direito. Cuidado com a esquerda, vai olhando na esquerda, Van. Deixa eu dar guarda. Tem um armado pra lá, não sei se ele vai pegar alguma coisa agora. Quebrei o caucho, que no low, Van. Não sei se ele tá aí ou se ele foi pro verde. Deixei ele no direito, viado. Alô, Van, entrou aqui. Vamos tá gente nisso. Vai olhando pra esquerda. Vamos jogo. Tá merda, Van? Tô com caucho aqui. Tá. Tô pelo low, chegando, tô pelo low. Tá no high, tô rodando. Subi. O time dele chegou, tá? Tá. Ele saiu do high, não tá no high. Tá. Eu não vejo. Ele já saiu da posição já. Tem o cara no verde, tem o cara no verde. Long, velho. Reage, guys. É, então vamos sair daqui. Não, vamos dar pra voltar eles. Tá bom. Eles estão sem loot. Não vejo. Aqui, Tony. Vou pegar, vem comigo, vem alguém. Vai. Eu vou por baixo. Entrei pro outro lado, Van. Morri pro caute, faz. Ai, minha vida. Matei ele. Volta a vida, merda. Deixa eu pousar a vida. Tô do low, hein, vou subir, vou entrar. Eu não vejo ninguém, nem ouço. Tem uma mira aqui pra vocês, tá? Não ouço nada. Aham, sim. Olha a costa, olha os times de Big Mouth vão ter que estar aqui. Vamos, dá pra sair já? Eu consigo sair. 8-2. Bora? Cabeça isso aí, hein, Flapinha. Suave, vambora. Rotando junto. Ficar com a seringa, sai sozinho. Esperando vocês, tô mirando. Parei. Top ice, não vejo nada, guys. Não vejo nada, bora top ice, fechou? Fechou. Se der merda, a gente volta novamente. 4-3, tá? Esperando vocês. Não precisa, né? Não pela ponte. Vou jogar o ventinho aqui. Se tiver cara, se for fightar é parede, se for givar, aí tem que se comunicar. Eu quero fightar se tiver cara aqui. Ok? Tem que a gente tem parede, tem tudo. Tem todas as lutas. Bora? 3, 2, 1. Mano, acho que esses caras devem estar por aqui ainda, luteando, viado. Tá, tem uma Horizon, eu pedi Horizon. Sabe se era Horizon? Não, era Loba. Não, era Loba e não sei qual é o outro, acho que era Wraith. Confere as costas. Vai ganhando espaço vocês aí então, eu vou. É que na verdade eu tenho que ver pra decidir, na real. O que a gente vai fazer. Mano, vai ter cara do gás nessa safe, eu tenho quase certeza, velho. Tá? Tenho quase certeza que vai ter moleque no gás vindo atrasado aqui, mano.
Big Mald, essas porra. Eles estão jogando verde. Tinha um do Monument. Dudu? Tinha um do Monument. Não sei se é Du. Não é Du, velho. Não é Du. Mano, é sobreviver aqui, não? Aquele raizão que é tipo um... Ali, deixa eu ver se tá safe aquele ali. Mano, aquele ali tá safe, mano. Eu não tô vendo ninguém pra aquele lado do mapa. Acho que a gente vai forçando o epicentro, viado. Com direita? Sim. Com balão. Vamos dar uma olhada se tem alguém naquela pedra. Eu não tô vendo ninguém. Ah, não. Tem sim. Tem sim. Tem o cara ali. Tem? Então tá. Tá, esses caras vão só progredir ali. A gente consegue matar eles. Eu sobrevivi aqui. A gente sobrevive aqui, ó. Dá pra sobreviver aqui. Ó, presta atenção. Tá vendo meu ping amarelo? A gente vai empurrar todo mundo e slidar pro meu ping. Fechou? É isso. Restaurante no centro. Os caras já estão mirando lá. Mano, eu vou mirar esse res, pela esquerda aqui. Eu não tô mirando com vocês, tá? Eu acho que ele tipo de não. Não, tá, a gente já... Não dá pra ir, mano. É a Rafe, tem portal. Mano, tem muito dano na Rafe. Quebrou o gosto? Vou mirar. Quebrei, isso aqui. Target spotted. Ele tá aqui ainda. Um de vida ele, viado. Um de vida ele. Abre nele, Clay. Passando em final de vida. Boa, volta. Tá, play a mesma. Volta pra mirar a Capitólio, todo mundo. Tá rolando. Fight de 3 times aqui no Capitólio, viado. Tudo bem. É 20 segundos, mano. Gatekeep, vem pra cá, sobe. Tá bom, eu vou mirar a posição. Aí não vai ter mais ninguém. Tenho quase certeza que não vai ter mais ninguém aí. Eu vou segurar a posição. Pera aqui no meu print, viado. Tomei muito do W, guys. Tira ele, mano. Guys, presta atenção. Tem um time no meu ping, ok? Olha o mapa, olha onde eu tô. Tô segurando a nossa posição, tá bom? Só gatekeeper. Ah, né, vocês sabem onde é a progressão, né? Vocês já entenderam. Se precisar de fazer parede pra passar, smoke, ult bang, a gente vai fazer tudo. Vamos tentar pegar essas kills, beleza? Tá. Vai vir aqui, mano. Ó, mano, balão, pode ir pra nossa pós, mano. Time de horror, que a gente vem pro balão. Vem pra nossa pós, guys. Vem pra nossa pós, vamos roubar, eu acho, mano. Mano, vamos roubar a nossa pós. Ouve o que eu tô falando, viado. Roubaram. Você tem que fightar eles, mano. Mano, a gente tá lá pra... Tá suave. Você vai aparecer aqui. Tudo bem, mano. Eu tô preocupado com a progressão, viado. Não tô zoado. Pegaram nossa posse. Vai ter que paredar o mapa inteiro pra fightar eles. Tá bom. Paredar o mapa. Na nossa posse. Pareda pra cá, sim. Pode tá. A gente vai ter que fightar eles, usar tudo. Tá, paredei. Eu ainda não direito. Tá lá na posição, viado. Tá. Usa tudo pelo T-Bug. Eu tenho. Usa ali direito, usa ali direito. Calma, parei no cover. Em mim tá full cover. Tá. Não vejo ninguém. Vem espaço, poder. Não tem ninguém aqui. Safe, resetou aqui. Esse aí não acelera. Alguém tem acelerador? Tem. Passa. Tá puxando? Tem que ficar agressivo. Tá, vou ficar. Não, puxa. Tô aqui, guys. Vai, eu fechei.
Caramba, viado. Porra. Foguete também não tem. Harvester tem. Cuidado com os homens aí. Que é o time Kaique mesmo? É a 310. A do Kautik lá. A gente caçou? É. Caiu em mim. Caiu os 3 em mim. No meio? Tá. Tá servido. Tá, você vai fazer o quê? Carrinho? Não. Tô correndo pro terraço. Tá, merda. Tá falando alguma coisa, Clânico? Eu não tô te ouvindo. Tô quieto. Tá. Caiu 3 caras no voo. Estacou de fuse e vou morrer, senão. Vai não, tá te puxando não. Voltaram? Resetaram, eles estão resetados no meio. Estão aqui na ponte? Não. Vai lutear aqui, vai. Vou deixar o low, vou deixar o high pra você, tá? Vamos control. A gente tem que ganhar o control, clone. Eu e tu pra ter loot. Eu tô vendo, eu vim pro aí você vai dificilmente sair vivo. Tem como, você não tá aqui, peraí. Passaram o control de ventinha. Então vou pegar o mid. Aham. Mano, vamos. Não vi, só vi o ventinho. Você tem loot pra fightar? Senão a gente vai harvest. Loot, loot. Não. Arma eu tô bem, mas eu tô com shielding. Vem vindo pra mim. Mira você aí pelo meio. Pega o high mira control. Pegar info. Chama a bet. Dropa em mim. Sim. Smokado. Um de vidro dourado. Chega comigo, Velas. Aqui? Bora nele, vem comigo. Eles vão resetar. Não pode deixar. Vou finalizar. Horário. Tô indo também. Quebrei o outro, tirei a cara. Esperando vocês. Pera direito. Quebrei o Horizon. Fui. Tô aqui, meu bem. Sentido A. Tô indo. Aqui, ó. Outro raio, eu acho. Mano, escutei balão de comigo, mano, guys. Não. Pô, escutei balão de árvores. Pá, pode cair aqui. Já tem aqui. Obrigado. Mano de ruim do caralho. Jogou muito, velho. Jogaram muito. Balão. Tem um de dourado. Resetar, a gente já é barda. Safe, eles passaram por cima de nós aqui, outro time. Foi pra onde? Foi TSM. Será que é Geyser? É safe? Geyser overlook, é Geyser overlook. Se todo mundo tá bem de shield, eu não tenho bala, velho. Mano, tô 1-2 de shield. 10-1. A gente tem que pegar a sua binha ali. Achei mais shield. Tô 5. Preciso de bag. Aqui, uma mira 2. Cheguei. Volt e car. Também. O que? Mano, a gente tem time S, tá? Mano, vamos tentar rotar pra A aqui. Cheguei. Tá, vamos. Não vou lutear nada, não. Tô sem bag. 3x, vou pegar. Quer uma 2x? Ou estão? Aberta? Tô com 2 sub. Mas é bom, você vai chamar a arma daqui a pouco. Os guys, deixa eu ver. Vai olhando pra gol. Vai olhando pra gol. Time já pra high. É Geyser, eu sou safe. É pra aquele lado. Vou deixar uma 2x aqui. Achei. Vai pegar, Clary? Tá. Tem outro aqui, pode pegar. Deixei outro aqui. Quero spent. Peguei. Tô precisando. Tô de volt, qualquer coisa. Pega aqui então. Ah, de volta. Tem uma coisa. Level 2. Eu acho. Ou esse, não sei, esse fone é ruim. Não consigo diferenciar. Você tem cara que eu não vou sair, não. Vou esperar você, não vou sair sozinho, não. Não sei se vê alguém. Se é o fone maluco aqui. Pegar o cargo bot. Peguei o high. Mano, vê se tem alguém já pra high. Eu tô de Lázaro, tá? Mano, tinha. Eu não sei se ainda tem. Dá uma olhada lá pra mid aí, Ivan. Vou dar lava mid. Batei, já alguém já parrai, não vejo nada. Já parrai, não. Acabou de dropar aí, você consegue matar, acho que acabou de dropar embaixo aí, mano. Tá, vou picar? Vou picar? 6-2. Mais de mim, na minha esquerda. É time full? Não sei, só vi um. Não, eu acho que não é time full, não. Eu tenho mais de mim, eu acho que é um só. Vou pular nele. Vou com você. Quando é que tem um time no Japa também, tá? Tem um time no Japa. Vamos ver, time de ser um slide. Vamos voltar, viado, tem ninguém já parrai. Tem ninguém.
Aproveita o leitinho, aproveita. Aproveita o leitinho, Vukoi. Bora já parra, bora já parra, bora já parra. Mas tá rolando parte do Japa já. Ela é ponte, dá pra defender o ponte. Bom, calma, pega. Já exata já parra primeiro. Exata já parra primeiro. Exata já parra primeiro. Eu vou ficar perto da ponte. Tá. Ela no café, Afight, no café. Tô indo. Café e triângulo, ok? Afight, tô tentando aproximar. Olhando o C1, vai olhando ao redor. Aproximando, olhando ao redor. Ninguém caiu. Tem cara do Ritus. Fica suave, tá suave. Tá mirado. Aqui ó, parada. Acho que ele vai ter fight não. Tá, olha pros cantos. Não, quer essa, tira, cara. Pra mim a gente já volta já pra raia já. Tá, já perdeu. Tá voltando aqui, eu acho. Volta pra essa casa e ganha espaço nessa casa. Tá, eu tô voltando já pra raia, que nem eu dei a call. Tá bom, relaxa. Não, eu vou ficar aqui. Ok. Tem uma floresta de branca, deixa um de vida. Vai, você vai passar, falta no caso passar. Acho que você faz passar, velho. Pode jogar aí você. Boa. Eu tinha MC1, desce. Eu tenho parede de passar pra lá, tá, o Tony. Vai abrir esse parede. Tá, boa. Mano, o time do Lucas tá fudido. Eles estão na cama. Tem ventinho ali? No banho, eles estão no banho. É Cat e Newcastle. É Cat e Newcastle Horizon, né? É o Isso. E tem um dedo de branco, viado. Esse pau continua na casa, mano. Tá suave aqui. Se quiser continuar, vai lá. Pode ser, pode ser. Vai lá, Tony. Vai lá, Tony. A gente não pode tomar costa, tá, mano? Só isso, mano. Costa que eu falo de Lava Siphon. Você luteou o Switch ou o clone? Não lutei ninguém, velho. Eu vou lá então nele então. Faz a âncora aqui, Van, rapidinho. Tinha bala pesada aqui também. Preciso também. Tem muito fudido, tem muito pau cheio. Não tô problema ninguém desse mundo, mano. Fora de boa esse não. É. Mano, tem muita bala pesada. Vem um de cada vez aqui. Na real, eu levo. Fica aí, leva. Eu ia matar o cara, mano. Olha, esmocaram aí, mano. Eu lutear de novo. Ninguém lava sai. Esses caras vão reagir. 15 squad, rapaziada. 15 squad, hein, mano. Tudo nosso, velho. Tudo nosso, velho. É aqui, líder, irmão. Não vai continuar lá, Bunny? Não sei, porque eu peguei a bala. Ah, a gente tem dois balão pro late game, tá? Você pegou todas as balas, ou Clay? Peguei tudo. Não peguei tudo. Você pegou tudo sim, do P180? Não, eu não peguei. Eu peguei tudo. Tá bom. Mas eu tô bem. Sabe? Cache de branco? Cara, olha no Siphon, guys. Tô olhando. Chegou um time Siphon agora, tá? Nossa, tô vendo. Sim, positivo. Acho que eu não fico mais aqui, porque não tem cover, filho. Você tá bem. Não quero perder muito tempo. Que de fuse? Vou. Tá? Que de fuse da Siphon? Eu tenho esses caras da Siphon. Tipo de Watson aqui. Ventinho aqui? Acho que é só um time aqui, mano. É que tem parede de Cat, porta de Cat e fence de Watson, meio estranho. Deixei duas baterias aqui dentro. Pode ser dois squad. A gente não pode perder a info do que o time da Siphon faz, eu não vejo. O time é cravado alguém, mano. Full time Siphon, viado. Full time. Porque eu tô de flat e eu sou, mano. Tem que ser outra pessoa. Tá. É só flat. Cala a boca. Tô 6-1, tá? 6-1. 12-4. Isso na SNG, tá? Dropar aqui. 12-2 na real. Vou pegar aqui shieldinho, cara. Tô de minha parte, tá? Essa bateria pode pegar, Rodrigo? Pode. Tô 9-0, tô de dourado. Kill ali, Van, se você tiver arma de grifo. Não. Vou passar. Tá. Eu faço a sua posição se tiver arma de grifo. Tá, vamos lá. Eu tô de flash. Não. Esquece. Vai, isso não é coisa mesmo. É presença, guys. É presença pra todos os lados. Pegarem essa casa aqui. Os caras estão na cama ainda, né? Do Japa? Eu não queria que esses caras pegassem o banho, viado. Eles estão fodidos, tá ligado? Dá pra gente botar eles na proteção. Tudo bem, mas a gente, calma, já tem muito time em volta. A gente não quer, tipo, jogar por 3 kills, mano. Relaxa, vamos ver o mapa. Mano, eu quero que vocês não parem de dar Siphon, viado. Porque se alguém vir pra Siphon, eu morro. Eu tô olhando o Siphon, olha outra coisa então. É, você não consegue ver a Gru, clone. Mano, eu tô olhando tudo, viado. Tá. Viado, eu preciso que você grite, tá, mano? É pra você falar, eu tô esperando só. Tá. Perigoso aqui, velho. Eu nem vi mais esse time de Siphon até agora. Eu tô tentando scoutar essa casa porque eu não vejo, sei lá, não parece nem que tem time lá, velho. Mas. Viado, eu sou muito burro, velho. Ninguém vai vir por aí, eu acho que é full. Não, o que eu tô dizendo é que a gente pode progredir ali depois, entendeu? Porque os caras não tão picando, se tá lá, tá fudido de healing, velho. Entendeu o que eu quis dizer? Uhum. Eu vou quebrar uma porta ali, eu tenho 3 nades, só pra. Pra ver o que acontece. A gente sobra aqui muito, viado. Time de C1, a gente. Time de C1 e nós vai matar o time daqui se suave, mano. Eu tô achando que essa casa tá free, viado. Viado, não. Não tem cocô ali. O time do. Paredaro? Subindo pra C1, pra C1. Se tiver time C1, já fica pra pegar. Tá, deixa eu falar uma coisa rapidamente. Se não tiver nenhuma play, a gente vai progredir e jogar aqui na mesa, tá? Eu pedi, ó. Nós fecha as duas portas de cash e joga lá na mesa, entendeu? Ok. Tá, chegou um time japa, né, Yakon? É, os mesmos caras, mano. Eu vou olhar Big Mad aqui, mano. Peraí. O cara quer fazer maldade comigo aqui, velho. Tô gostando disso não. Beijão da Siphon.
Vem fazer uma dodge comigo, vem. Give. Foda-se. Eu preciso de um roxo aí, mano, ou de um dourado, velho. Acho que você me dá o dourado, mano. Dropa pet, dropa pet. Vermelho, velho. Tá. Você pegou todas as balas do Switch? Você não tem bate de nenhuma, van? Você não tinha nenhuma? Nenhuma. Deixa eu dropar duas na casa. Quer dizer. Sim, parece 180 do Switch. Sim, eu... Mano, os caras foram... O time jogando Big Mouth. O time point, né? Na real, eu vi um cara ponto. Big Mouth, tem aqui no, na posição do Big Mouth ali, tá? Não sei se eu fico lá sem... Deixa eu ver se A gente tá bem aqui. Mano, é mais um cara no gate, Pipas. É isso. O que pode acontecer, vou dar uma call. O time que sobrar aqui pode dar TP na gente com o Ventinho, tá? Esquece os caras, tem time. Sai. Deve ser o mesmo do Japa. Tataço. Bom. Pra puxar nós. Fala, se a gente demorar muito a fight depois, esse cara dá TP. Pra ajudar. Mano, para de olhar aí, viado. Olha aqui esses caras. Tudo bem. Tô 8-2. 9, tô de dourado. 9-0. Os três. Eu tô olhando o Big Mod, tá? Não. Vente, balão. Em cima de nós, vai cair lá na mesa. É mesmo? Pegaram o freio. A mesa do X aqui da frente, tá ligado? Mano, não precisa olhar Big Mouth, mano. É esses caras aqui, velho. É esses caras aqui, vocês dois. Eles estão aonde? Zero balão. É, não sei qual time do balão. Eles estavam no banho? Esse cara aí, Ivan? Não sei, eu não faço ideia, não tava olhando. Tá, pega a info então, Clone. Quando você pegar, eu faço a pegar. Tem um cara aqui do meu ping, ó. Do meu ping, tá? Olha aqui, velho. Para de olhar isso, tal. Tá bom, vou olhar com você então. Então, não é comigo, é aqui pro clone, pro clone. Ok. Mano, não tô... Tá, eles estão ali, ó. Eles estão descendo ali, que isso? What the fuck, dude? Got a live one out there. É, o Dai, eu tô aqui. Viu? Tem cara aqui, Rova? Tem cara no meu ping, olha aqui. Tá, cuidado, clone. Mas eu só. Todos os times full, tá? O Tibanga atrás de nós? Pode ser. Sim, deve ser 22, entra na casa, Vou passar a casa. Tá, pega a alguém. Pegando agora. Não sei o que aconteceu. Eles estão debaixo do ping. Subindo esse é o último do que? Deixa eu ir embaixo do clone, ele está. Tá? O cara rilando o clone. Tira a cara, olha aqui, cara. Fazer o ventinho, clone. Pra gente não tomar ult e não perder depois espaço, cara. Fizeram o ventinho também, subindo. Sim, o tempo. Calma, Morri, viado. Faz knock. Morri. Olha.